Olá, meus amigos. Hoje eu trago para vocês uma fruta cítrica que certamente muitos já conhecem, muitos com certeza apreciam muito, né? Eu sou um deles, grande fã dessa laranja. Trata-se da laranja Bahia, também conhecida como laranja de umbigo, por causa dessa cavidade que ela tem, né, embaixo da fruta. Mais conhecida como laranja Bahia, né? Ela tem esse nome porque ela é uma mutação que possivelmente veio da laranja seleta, né? Possivelmente foi uma mutação da variedade seleta e que ocorreu na Bahia. Por isso ela herdou o nome do estado, do belo estado Bahia, né? Que maravilhoso em muitos aspectos. E ocorreu por volta de 1800 essa mutação. Aí de lá, essa primeira, como gostaram muito dela, né? Dessa planta que deu frutos diferentes, e então mandar para os Estados Unidos, inclusive, e de lá foi que saiu todas as plantas de laranja Bahia que se tem atualmente hoje em todo o mundo, né? Eu não me recordo agora o nome que eles usam lá, mas vai aparecer escrito aí para vocês. É Washington alguma coisa. Mas aqui ela vai ser sempre a laranja Bahia, né? Nós não vamos americanizar o nosso belo nome. Enfim, uma curiosidade é que esse umbigo que ela tem embaixo, na verdade é outra laranjinha que começou a se formar dentro dessa. Vocês podem ver num corte transversal aí claramente isso, né? Que você percebe nitidamente que é outra laranjinha, ou às vezes até mais de uma, né? Você consegue perceber vários primórdios de laranja ali na região que é o umbigo dela, né? Que fica o umbigo dela. É extremamente suculenta, né? A polpa muito doce, os alveolinhos dela bem definidos. Ela tende a ter a polpa levemente alaranjada. Inclusive tem uma variedade de laranja Bahia tem polpa vermelha, é um pouco mais rara. A tradicional mesmo é essa, com polpa alaranjada. E enfim, é uma cítrica rústica, talvez das variedades mais resistentes às pragas que temos hoje, né? Que tem muita praga em cítricos, né? Até complicado o comércio de planta cítrica tal. Então é bacana para se ter um pomar, um fundo de quintal assim, porque ela não vai te dar muito problema com praga. Você vai conseguir colher bastante fruto sem precisar usar veneno, sem precisar usar nenhum defensivo químico. Olhem a cor. E agora eu já não tenho mais o que falar, né? Só sugiro que vocês deem uma olhada no nosso blog Plantas Exóticas, que lá vocês vão conhecer várias outras frutas interessantes. E como eu tô com a boca salivando, eu me despeço de vocês em grande estilo, chupando uma laranja Bahia. Muito boa, muito doce, vale a pena. Até mais, pessoal!